Para deixar registrado aí que eu vou botar aí para ajudar vocês, tá bom? Eu coloquei o chicote que do sensor de marcha da Top Trail, tá bom? Esse aqui é o conector, onde vai lá no chicote que vai lá pro motor para poder identificar as marchas aqui no velocímetro, tá bom? No reloginho. Eu vou já estar deixando registrado aí as cores, qual fio faz o quê, tá bom? Esse preto aqui é o positivo, que nem eu falei para vocês, que vai após chave, tá bom? Para poder ligar o sensor, é o positivo. E todos os outros fios são negativos para poder ativar, entendeu? O sensor da marcha, para poder indicar o 0 até o 4, tá bom? Então são cinco fios, seis com positivo que vai lá após chave, que eu já fiz lá o adaptador para poder conectar o positivo lá. Eu já até testei e eu só tô aqui só para poder, deixa eu ver se eu consigo focar também, né? Sem focar não vai dar. Tá vendo como é que não foca? É o celular, cara. O celular é muito ruim. Mas vou tentar. Foca, danado. Senão eu não vou conseguir explicar. Isso, focou. Tá vendo? As cores são aqui, ó: azul, verde, amarelo, branco e vermelho. Isso é do velocímetro, né? O pessoal que vai comprar esse velocímetro aí vai ficar registrado aí as cores para você poder tá ligando no chicote da Top Trail, tá bom? Aí você coloca, emenda nos fios aqui da Top Trail. Da Top Trail é esse aqui, ó. Vou te falar fio por fio. O vermelho, vamos ver, vermelho é o zero. É quando tá em neutro, correto? Então na Top Trail é, deixa eu ver aqui, verde com vermelho, tá vendo? Todo vermelho lá é o verde com vermelho aqui na Top Trail. Esse verde com vermelho da Top Trail, do chicote da Top Trail, é o zero, tá? Que é o neutro, que é quando a moto tá em neutro, tá? Agora vou ver o um é o branco. Vamos lá no branco. O branco é azul com vermelho. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. O branco, mas a primeira marcha no chicote da Top Trail é o azul com vermelho, correto? Então já vimos esse vermelho e o branco, né? E vamos lá pro próximo, o 2. O 2 é o verde, é esse aqui, o 2, ó. No chicote da Top Trail não vai dar, não. Verde é o azul com preto, tá vendo? Azul com preto é o verde, que é a segunda marcha, tá bom? A terceira marcha é o amarelo, tá vendo? Que é o azul com branco, tá bom, pessoal? O da terceira marcha é o amarelo, azul com branco. E por último, é o azul aqui, ó, que é a quarta marcha, que é o vermelho com branco do chicote da Top Trail. Fizemos a instalação. É só plugar lá no chicote original da Top Trail que vai funcionar o sensor de marcha. Ligando, não esquecendo, o positivo do painel, tá? Do sensor de marcha. Esse aqui é o positivo do sensor de marcha. E esses aqui é onde vai pro chicote do motor. Voltando pro motor, para poder receber o sinal do zero até a primeira marcha, tá bom? É isso aí que eu queria deixar registrado. Isso aí vai ser uma parte aí dos vídeos aí que eu vou colocar aí para vocês verem, tá bom? Isso aí é muito importante, é o que dá trabalho. Eu fiquei aqui mó tempão descobrindo qual fio faz o quê, tanto no painel quanto no chicote. Então, quem
quem guardar esse vídeo aí, quando for instalar esse tipo de painel aqui na sua top 3, o pessoal que quer instalar esse painel aí, vai ser muito útil esse vídeo. Pelo menos vocês já vão pegar, vão cortar e já vão sair emendando aqui, se for essa série de cores aqui, entendeu? Que é universal, né? Que a maioria vem com essas cores aqui. Então isso vai, pô, vai ser de grande utilidade, tanto para mim, vamos dizer que eu venha fazer isso de novo, como para vocês aí que tiver a fim de instalar esse velocímetro aí na Top Trail, na Top Bike, na Top Let de vocês, tá bom? Fica um abraço aí para vocês e vamos lá. Daqui a pouco eu volto.